Abro. No, o cara vai dropar lá em cima, mano. Caralho, tem cara vai fazer isso. Caralho, mano, que não sei, deixa eu ver. Parece que eu fiquei nervoso por nada. O maluco não vai fazer isso, eu tô pensando. Não, desculpe. No way! Tem um tiro de sniper, peraí que o cara vai tentar me atirar ali, né? Ou não? Mano, esse cara não tenta me atirar, velho, o cara é burro pra caralho, velho, desculpa aí. Quê? Vem pra mim, mano. Ah, vê se não vai pousar em cima, né, mano? Bah, meu, tristeza, guri. Toma, HS, toma, faz parar de ser... Nein, mano. Vá. Ai, bro, já. Caraca, eu só vou dar aqui, né, mano? Isso é legal. Aquele ali já se fudeu. Ah, puta, né? Ai, não, me fodi, velho. Ah, velho, só um, velho. Vai tomando seu filho. Vai ver se ela tirou ali ali pra mim. Já sei. Eu não quero fazer com esse cara, não. Obrigado. Filha da puta me viu, arrombado. Tá.
tô falando, eu tô muito nervoso, tá fuck, velho. Não, velho, não posso morrer esse cara. Essa porra. Ah, eu vou morrer nessa porra, né? Certo, mas... Gabriel, agora que eu vejo tudo, você parece, né, mano? Ah, mano, onde é que você tá, velho? Ah, tá dentro ali, velho, do bagulho. Ai, não, velho, morri. This shit high, boy.